teremos dose dupla de relatos. Um relato sobre a fera e um relato paranormal. Bora pro relato, galerinha! O primeiro relato de hoje foi me enviado pelo meu inscrito Abner Santana. Vamos ao relato. Olá, GRP, boa noite. O relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora. Aconteceu comigo no ano de 2021, um relato recente no interior de São Paulo. Eu tenho um sítio onde eu estava acostumada a passar os finais de semana. Sítio esse que fiz questão de te mostrar na webcam. Em 2020, contratei uma caseira. Essa caseira tinha sua própria casinha, pois dentro do meu sítio, além da casa principal, eu tinha próximo ao portão a casa do caseiro. Essa mulher, que dizia se chamar Eliette, passou a cuidar do sítio e residir nessa casinha. Dona Eliette era uma mulher extremamente forte. No dia que a contratei, fiquei impressionado com ela, pois a mulher era um robô para trabalhar. Cuidava de tudo com maestria. Era impecável, dava gosto de ver. A contratação de Dona Eliette ocorreu em novembro de 2020. E tudo ia muito bem, só que em março de 2021, em uma noite de sexta-feira, eu e minha família, ao invés de irmos, como de costume, na sexta-feira pela manhã até o sítio, resolvemos de última hora ir na sexta-noite. E ao chegarmos no sítio, por volta de 9 horas da noite, eu fui conversar com Dona Eliette e ela não estava em lugar nenhum do sítio, nem mesmo na casinha do caseiro. Achei aquilo estranho e fiquei a pensar, mas aonde é que ela se enfiou? Minha esposa se acomodou na casa juntamente com os meus filhos gêmeos, que tinham 1 ano de idade. E eu, após não achar a Dona Eliette, peguei a minha arma e saí atrás dela nas redondezas. Caminhando, já arrepiou, vi barulhos estranhos vindos da mata. Era como se várias mulheres estivessem juntas gritando, feito loucas. Na hora senti um arrepio e voltei para o sítio. Chegando lá, contei para minha esposa o fato ocorrido e falei para ela que eu ia ficar acordado para ver se Dona Eliette aparecia. E assim eu fiz. Fiquei acordada e por volta de 5:30 da manhã escutei o barulho do portão abrindo. Meu portão fazia um barulho bem alto. Olhei pela janela e vi Dona Eliette entrando no sítio totalmente nua, tranquilamente indo para a casinha do caseiro. E quando ela, horas depois, adentrou na minha casa, já que, como eu disse, ela cuidava de tudo e tinha acesso a todos os locais do sítio, incluindo a casa principal, ela levou um susto enorme ao me ver ali sentado no sofá. Aí ela me disse, "Senhor Santana, bom dia, o senhor por aqui? Quando o senhor chegou?" Eu calmamente disse a ela, "Chegamos ontem à noite, Dona Eliette. Como já era tarde, eu não quis acordar a senhora, pois imaginei que a senhora estava dormindo. Eu acabei de acordar, minha esposa e as crianças ainda estão dormindo. Está tudo bem por aqui?" Dona Eliette, um tanto ressabiada e desconfortável, me disse que estava tudo bem. E ela me perguntou, "As crianças estão aqui? Pensei que vocês só viessem semana que vem. Estou com saudade dos meninos. Posso vê-los? Vocês vão passar a noite aqui?" Achei aquelas perguntas estranhas. E eu disse para Dona Eliette, "Como eu disse, os meninos estão dormindo. E resolvemos de última hora vir para cá. Ainda não sabemos se vamos passar a noite aqui." Dona Eliette se despediu de mim e já foi rapidamente saindo, alegando que só tinha ido ver se a casa estava em ordem. Eu fiquei estarrecido com a forma que Dona Eliette se comportou e percebi que ali tinha algo de errado com ela. Senti que ela me escondia alguma coisa. Assim que a minha esposa acordou, eu contei cada detalhe para ela do que tinha acontecido e disse que iríamos embora, pois eu senti um mau pressentimento. E quando eu estava saindo para voltar para a cidade, parei próximo do jardim e avisei Dona Eliette que recebemos um telefonema urgente e tínhamos que ir embora. E que não viríamos no próximo final de semana, somente no outro. Dona Eliette tentou nos fazer perguntas, mas eu ignorei ela completamente, acelerei e apenas dei tchau. Fui para a cidade e chegando lá, conversei com um amigo meu que é delegado.
Aliás, deixo registrado aqui que você conversou com esse meu amigo delegado também pela webcam. Claro que sobre uma clara ameaça, caso você não cumpra com o nosso acordo, que no caso é o sigilo absoluto. Já que esse meu amigo delegado é uma pessoa conhecida na cidade, não pode ser exposto publicamente. Sendo assim, o nome dele vai ser mudado e vou chamá-lo aqui de delegado Renato. Expliquei a situação para o Renato e, claro, como um experiente delegado, ele já criou a própria teoria da conspiração. Somos amigos de infância e Renato sempre foi direto e reto em suas teorias. E para ele, Dona Eliette poderia ser com certeza alguma bandida, que poderia fazer parte de alguma facção criminosa, que talvez raptasse crianças. Tudo isso baseado nos gritos que eu tinha ouvido na mata. Pois Renato me disse que Dona Eliette demonstrou muito interesse nos meus filhos e se eu ouvi mulheres gritando, podia sim ser raptoras de crianças. E foi em GRP que Renato resolveu armar um plano mirabolante. Colocamos esse plano em prática uma semana depois, assim que o final de semana chegou. Segundo Renato, não iríamos adentrar no meu sítio, iríamos ficar na surdina. Minha esposa não queria que fizéssemos isso, mas eu precisava fazer isso. Eu tinha que descobrir o que estava de errado com a Dona Eliette. Na sexta-feira à noite, chegamos próximo do sítio, armados. Renato já andava armado a todo momento. Eu tinha porte de arma, mas só usava a arma em caso de necessidade extrema. Renato deixou o carro no lugar seguro e ficamos na mata, por entre o capim alto, bem de frente para o meu sítio, esperando para ver se algo aconteceria. Eu falei para o Renato que, de repente, a Dona Eliette era apenas uma louca que gostava de sair pelada por aí. Renato então me disse: Deus te ouça, meu amigo. Deus te ouça que seja apenas isso. Bom, GRP, por volta de 8h30 da noite, Dona Eliette saiu tranquilamente, como se nada tivesse acontecido, e caminhou sentido a mata. Seguimos ela ao longe e logo começamos a ouvir novamente os mesmos gritos que eu ouvi naquela noite. Parecia ser várias mulheres juntas, gritando feito loucas. Continuamos a caminhar até que avistamos um clarão, como se uma fogueira estivesse acesa. Renato me disse: você consegue subir na árvore? Aquela árvore ali na frente é bem alta. Se você conseguir subir nos galhos mais altos, vamos ter visibilidade do local onde está a clareira. Eu consegui subir com alguma dificuldade, afinal eu tenho minha pancinha de chope, né? E com muito custo, subi. Só não consegui subir tão alto quanto o Renato, que tinha tido um treinamento militar no passado. Parecia o Tarzan. Subiu na árvore com maestria. Aí ele, ao subir mais alto do que eu nos galhos, avistou a Dona Eliette, que estava próxima de mais quatro mulheres vestidas com vestimentas estranhas. Era tipo uma capa vermelha. E elas gritavam feito loucas. Eu escutava os gritos e as palavras estranhas em uma língua que eu nunca tinha visto, mas eu não sabia o que significava aquelas palavras. Até que tudo cessou. Segundo Renato, elas ficaram em silêncio, olhando para a lua por alguns instantes, até que ouvimos uma das mulheres dizer para Dona Eliette: irmã, poderemos efetuar o plano nesse final de semana? E Dona Eliette respondeu para tal mulher: não, irmã, eles não virão nesse final de semana, talvez no próximo. A mulher, revoltada, deu um tapa na cara da Dona Eliette e falou: eu quero aqueles gêmeos. Eles são pequenos ainda e sem batismo. Seria um banquete para nós. Não me decepcione, irmã. Agora pode ir para a transformação. E volte aqui para obter a minha bênção. Quem sabe hoje você encontra algo de bom para comermos. Eliette saiu de cabeça baixa em direção ao matagal. O Renato me disse que iria tentar filmar através do celular dele o que estava acontecendo, porque isso seria uma prova que aquelas mulheres mexiam com magia negra. Mas de repente a câmera somente pegava borrões, mais nada. Você viu o vídeo através do celular do Renato? Ele abriu o vídeo no celular dele para você poder ver na webcam, e realmente não dava para ver as mulheres, somente borrões. Renato não sabia dizer por que a bateria dele, que estava com 70%, descarregou tão rapidamente. Foi aí que eu ofereci o meu celular para ele tentar filmar, mas de nada adiantou, pois o meu celular, que também estava com carga, descarregou misteriosamente. Que macumba era essa, GRP? Eu não sei te dizer.
mas eu estava começando a ficar com muito medo. Segundo Renato, que, como eu disse, estava no topo da árvore, Dona Eliette entrou no mato e logo começamos a ouvir gritos de dor. As mulheres que ficaram ali em volta da fogueira começaram a gritar. Não me pergunte o quê, pois eu não fazia ideia. Como eu disse antes, eu não conhecia a linguagem utilizada por elas. Uma das mulheres, que parecia ser a líder do grupo, disse para as demais: vamos embora agora. Ela nos encontrará mais tarde no local marcado. Está iniciando a transformação. Ao terminar, saberá o que deve fazer. Uma das meninas disse para essa líder: mas, irmã, você disse que daria a bênção a ela. E a líder do grupo respondeu: mais tarde. Agora não. Eu não estou afim. Eu menti. E daí? Atente-se, pois temos algo a fazer. Vamos, é uma ordem. Corram. Vamos caçar. Após algum tempo, os gritos de dor dentro da mata cessaram. Foi aí que Renato, atônito, me disse: que porra é essa? Eu fui logo falando para ele: o que? Me fala. O que você está vendo? Aí ele me falou: um ser surgiu sobre quatro patas, saiu de dentro do capim alto e se aproximou da fogueira. Aquilo acabou de ficar sobre duas patas, é enorme, muito peludo, os pelos são brancos, os olhos amarelos brilhantes, os dentes não cabem na boca, as orelhas são caídas, possui seios fartos, um pandeiro gigante e a face é uma mistura de mulher e uma cadela. Com a descrição que eu ouvi do Renato, eu fui ficando apavorado e começou a me dar umas coxadas de RP. Minha Nossa Senhora, eu desatei a peidar. E Renato, desesperado, me dizia: fica calmo, homem, você está em cima da árvore. Ela não vai conseguir te pegar aqui. Foi aí, JRP, que aquilo deu um uivo medonho e aí não teve jeito. Caguei nas calças. Eu sei que é vergonhoso, mas essa foi a verdade. Renato me dizia: que merda, você comeu jabá, desgraçado, que fedor, pelo amor de Deus. Bom, JRP, não demorou muito, aquela coisa saiu correndo sobre quatro patas e o Renato me disse: ai, meu Deus, ela vem vindo para esse lado, não faça barulho. Eu todo cagado, mal conseguia me mexer. Renato foi descendo para próximo da onde eu estava, bem devagar. E aquilo corria pelas árvores feito louca. Deus sabe lá por quê. Aí o Renato amarrou a camisa dele no nariz, pois segundo ele o mau cheiro vindo de mim era terrível. E quando escutamos aquilo se aproximando, rezei para tudo quanto era santo, para ela passar reto e não notar a nossa presença ali. E foi aí que eu pude ver o que era aquilo. Eu quase morri ao ver aquela coisa passando. Aquilo era a cadela de Lúcifer, eu tinha certeza absoluta disso. O ser ameaçou parar e resolveu sair correndo de novo, até que ela, do nada, voltou para trás e começou a cheirar o ar. Aí ela se aproximou da árvore onde estávamos. E foi aí que o meu toba trancou de vez, pois a reza para os santos não adiantou de nada. O ser ficou sobre duas patas e tentou nos pegar de qualquer maneira. Renato dizia para mim: esse fedor, quem é que não ia nos achar? Segure firme. Eu vou atirar nela, mas ela precisa parar de se jogar na árvore. Assim que ela tentar subir na árvore, vamos atirar nela. Eu, estarecido, disse pro Renato: não vou conseguir, eu tô travado, todo cagado. Me perdoa, meu amigo, mas isso nunca aconteceu comigo antes. Você sabe, você é o salvador aqui. O homem acostumado com combate. Eu sou apenas um empresário, esqueceu? Renato pediu para que ficássemos em silêncio. E quando a ditacuja da peluda tentou subir na árvore, ele atirou nela sem dó nem piedade. Um tiro certeiro naquele cabeção gigante. A desgranhenta saiu correndo, rando de dor pelo matagal afora. E nós descemos da árvore às pressas. Voltamos ao carro do Renato e depois Renato dirigiu até meu sítio. Eu precisava de um banho. Renato colocou o carro na garagem para que Dona Eliette não soubesse que estávamos lá. Caso ela voltasse depois do tiro que ela tinha levado no meio das ideias. Meu amigo Renato reclamando a todo momento, dizendo que eu devia outra rede para ele. Pois, para que eu pudesse sentar todo cagado no carro dele, novinho, em folha, ele forrou o banco com a rede de descanso que ele tinha no porta-malas do carro. Eu prometi que eu compraria outra rede para ele novinha. O que eu queria mesmo era me sentir seguro e me livrar do fedor infernal de merda.
Por mim, teríamos ido embora, mas Renato me disse que teríamos que resolver isso, pois ele não ia poder envolver a polícia na história, já que tanto eu quanto ele passaríamos por loucos. Foi aí que ele garantiu para mim que aquilo que tínhamos visto era uma fêmea de um lobisomem. Eu fiquei estarrecido porque eu já tinha ouvido falar de avistamentos da fera, mas avistamentos do lobisomem. Eu não sabia que existiam fêmeas desse ser. Renato, me vendo falar assim, exclamou: se tem lobisomem, por que que não vai existir as fêmeas desse ser, Santana? Em que mundo você vive? Ou você acha que aquilo que você viu era coisa da nossa imaginação? Acorda, homem, aquela mulher barracadela quase nos matou. Eu, estarrecido, fiquei armado com o Renato esperando Dona Eliette aparecer, mas ela não retornou. Quando deu meio-dia, peguei a chave reserva e abri a casinha do caseiro. E quase morri, JRP, com fedor de coisa morta que exalava de lá de dentro. No local, vi muitos pelos e ossos espalhados por toda a casa. Os ossos eram de animais. Colocamos todos os ossos para fora, tacamos fogo em tudo e eu fiquei de voltar lá para trocar todas as fechaduras das portas e dos portões. No dia seguinte, voltei com mais pessoas para efetuar o serviço, já que Renato não podia me acompanhar, pois ele tinha que comparecer à delegacia para o seu plantão. A casinha do caseiro, por fim, eu tive que demolir, pois o cheiro de morte que tinha ali não saía nem a pau. Eu usei tudo quanto foi produto nela, mas o fedor não ia embora. O sítio eu coloquei à venda, como você viu, e só vou lá durante o dia. À noite, nem pensar. Aumentei o muro, troquei o portão por outro portão muito maior e tenho um comprador interessado. Espero veemente que ele compre, porque eu não tenho mais interesse em ter contato com a natureza. Renato não ficou espantado com o que viu. Segundo ele, ele já soube muitas histórias sinistras sobre esses seres, mas tudo foi abafado. E eu não fiquei traumatizado, não. Eu sou o próprio trauma em pessoa e até terapia faço para tentar ter uma vida normal. A maldita Dona Eliette nunca mais voltou. Eu não sei quem eram as mulheres que Renato viu. E ele também nunca tinha visto elas antes. E fico a pensar, GRP. Seriam elas bruxas que se transformavam na fera? Ou uma raça canídea maligna? De uma coisa eu tenho certeza, elas tinham um plano em mente. Raptar meus filhos. Bando de desgraçadas malditas do diabo. Eu espero em Deus que Dona Eliette esteja nos braços do capeta e que eu nunca mais me depare com outro animal mutante assim novamente. Você me perguntou se eu tinha alguma documentação da Dona Eliette e eu te confidenciei que não, pois ela tinha uma carta de recomendação como caseira e disse que tinha perdido os documentos dela e que iria tirar outros documentos para que assim ela pudesse me dar e eu pudesse registrar ela. Mas no final ela só me enrolou e eu não sabia nada sobre ela, sendo assim ficamos de mãos atadas. Pelo que você me falou, em base sobre seus estudos com relação aos canídeos, um tiro na cabeça com certeza é fatal. Só que mesmo Dona Eliette estando morta, ela pertencia a uma irmandade, sendo assim, pedi a você que não revelasse a cidade próxima ao meu sítio, assim como que você também não revelasse o nome real do meu amigo delegado. Afinal, como você mesmo disse pra gente, a gente deve contar todos os detalhes que deram veracidade ao relato exclusivamente para você. Já para seus inscritos, somente somos obrigados a dar detalhes da localização, se realmente assim o quisermos. Contamos o milagre, mas não o santo. Esse seu posicionamento é excelente, pois faz com que as pessoas confiem em você e te enviem relatos. Você está certíssima na sua linha de pensamento, pois esse seu posicionamento foi exatamente o que me cativou e me fez ter coragem de contar minha experiência para você e para os seus inscritos. Sendo assim, a você gratidão pelos conselhos, dicas e por narrar o meu relato. A seus inscritos eu digo com veemência: tem coisas que nós, meros seres humanos, não conhecemos, mas vivem aqui na Terra conosco. E isso tudo eu tenho que confessar que me dá muito, mas muito medo mesmo. O duro de RP é que esses seres caminham pela Terra, como você mesmo me disse, há milênios. Até mesmo antes dos seres humanos existirem. Sendo assim, eu acho que temos que aprender a conviver com eles. Temos que aprender a nos defender dos lobisomens e lupinas ruins e respeitar os bons, mesmo os canídeos bons sendo a minoria. Essa é a minha singela opinião.
Abraços a você e a todos os seus inscritos e inscritas. Fiquem com Deus. Abner Santana. O segundo relato de hoje foi enviado pelo meu inscrito Jandir Ayanguera. Vamos ao relato. Olá, GRP, boa noite. O relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora. Foi uma experiência que eu tive no ano de 1990, no interior de Manaus. Hoje em dia eu moro na capital, mas naquela época eu morava no interior e vivia com a minha família. Vivíamos da roça e da pesca. Bons tempos, tempos que não voltam mais. Mas nem tudo no passado são flores e eu tive uma experiência com a minha mãe que jamais eu vou esquecer. Eu vinha caminhando com a minha mãe na beira do rio Tapajós. Tínhamos saído para pescar e minha mãe disse para mim: "Olha, meu filho, vamos pescar por aqui mesmo porque está me parecendo um bom lugar para pegar peixe." Sentamos na beira do rio, era por volta de 5 horas da tarde. Aí minha mãe me disse: "Vamos ver se pegamos algo, talvez daremos sorte." Bom, GRP, minha mãe tinha razão, demos muita sorte, viu? Pegamos vários peixes. A fartura foi tanta que minha mãe agradeceu a Deus pela dádiva e falou para mim: "Eu tô apertada, meu filho, vou fazer o número 1 ali no mato. E você fica aqui de olho nos peixes que eu já volto." Ah, na hora eu pensei comigo: beleza, minha mãe era nascida naquele local, conhecia o mato como ninguém. Como já era quase 6:30 da noite, eu sentei na beira do rio e fiquei jogando pedrinhas no rio e comecei a cantarolar. Eu estava com 18 anos de idade naquela época e foi aí que eu avistei no meio do rio duas bolas de fogo pequenas sobre a água. E pensei comigo: nossa, o que será que é isso? Será que é algum tipo de pedra flutuante que com a luz da lua está fazendo surgir esse efeito brilhoso? Naquela época eu era bicho do mato. Pensei em várias hipóteses, menos na hipótese correta. E confesso a vocês que só me lembro disso. Eu meio que apaguei, pois quando dei por mim, minha mãe estava me chacoalhando, dando tapas na minha cara e pegando uma pedra que estava no fundo do rio próximo aos meus pés. Eu vi minha mãe com a pedra na mão e olhei para frente, foi aí que eu quase infartei. Pois eu vi a uma distância curta a cabeça de uma enorme sucuri. Minha mãe tacou a pedra na sucuri, acertando a de tacuja que afundou. Minha mãe tratou de me arrastar para a margem, já que eu estava com a água pela cintura. Pense numa mulher que gritava feito louca, de repente. Essa mulher era minha mãe. Ela gritava: "Você tá bem, menino? Você tá bem?" Eu não sabia o que dizer, pois uma hora eu estava na beira do rio vendo a bola de fogo e do nada eu acordei de um transe dentro do rio com água já na minha cintura. Minha mãe me falou: "Ela te hipnotizou, meu filho, a sucuri te hipnotizou." Foi aí que eu descobri que sucuris tinham o poder de hipnotizar suas vítimas de RP. Minha mãe olhou para o rio e gritou: "Ele não será o seu jantar, bicho do diabo." E assim que eu olhei para o rio novamente, eu vi a sucuri erguer a cabeça e submergir novamente. A cabeça daquela coisa era gigantesca. Aquela cobra, segundo minha mãe, deveria ter uns 20 metros de comprimento. Eu não entendia nada de cobra, mas a minha mãe, como eu te disse, sabia tudo sobre mato, cobre e tantas outras coisas. Fomos embora dali, no meio do caminho, minha mãe me disse: "Ainda bem que eu só fui fazer xixi, né, menino? Se fosse o número 2, você estaria morto. Duas bolas de fogo no meio do rio é sucuri, meu filho. E do transe dessa demônia, só se sai com ajuda. Porque quando a pessoa desperta, já é tarde demais. A pessoa vai despertar somente na boca da ditacuja, enquanto o corpo é totalmente esmagado." Vixe Maria, GRP, na hora eu senti meu corpo doer por inteiro só de ouvir a minha mãe falando isso. Nunca mais eu fiquei sozinho na beira do rio, te juro. 4 anos depois, eu fui morar com uma tia minha na capital e acabei entrando na faculdade. E hoje minha mãe mora comigo e você pode falar com ela através da webcam e você quase teve um infarto só de ouvir ela contar a versão dela dos fatos. É, minha amiga GRP, não dá pra confiar nesse animal, não. Cobras são relacionadas a traições, mas sinceramente uma sucuri, no meu ver, não está relacionada somente a traições, não.
São seres extremamente malignos. Jamais eu vou esquecer o olhar daquela cobra gigantesca e medonha para mim. Foi algo pavoroso. Agradeço a você por narrar meu relato. Abraços a você e a todos os seus inscritos e inscritas. Fiquem com Deus. Jandir Anhanguera. Bom, galera das trevas, esses foram os nossos relatos de hoje. Sinistros, sinistrangues, sinistras. Agradeço aos meus inscritos, Jandir Anhanguera e Abner Santana, por enviarem os relatos para o meu canal. A vocês, meus amigos queridos, um #treva beijos. Peço a vocês que compartilhem o link da loja virtual do Você os Mistérios da Escuridão. Se possível, faça uma visita à nossa loja, compre os nossos produtos. São produtos de excelente qualidade, com preços e planos de pagamento acessíveis ao bolso de vocês. Agora vamos ao Restreva Salve de hoje, que primeiramente vai para os membros do canal. Isabel Valdir, RG Renil, Ivete Fagundes, Carvalho News, bora dar uma força no canal, no YouTube do meu amigo Carvalho News. Marcos Souza, Samara Diamonge e Rádio Carvalho News. Por falar em Rádio Carvalho News, todas as sextas-feiras, às 20 horas, estou na Rádio Carvalho News, com o programa Sextas Assombradas com GRP. E logo teremos a estreia do programa aos domingos, chamado Domingo à Noite com GRP. Um programa com dicas, músicas e conselhos positivos para vocês, meus amores e amoras que eu amo. Estreia dia 26/9/2021, último domingo do mês, às 20 horas. Conto com a ilustre presença de vocês, meus amores e amoras, que eu amo. É só acessar o link www.radiocarvalhonews.com.br. Vocês têm a opção de baixar o aplicativo da rádio. É só ir até o Play Store do celular de vocês e digitar Carvalho News. Baixar o aplicativo, assim vocês terão o aplicativo no celular e dessa forma poderão não só me acompanhar nas Sextas Assombradas com GRP ou no Domingo à Noite com GRP, como poderão acompanhar toda a programação da rádio, que eu garanto a vocês, vocês não vão se arrepender. Afinal, essa rádio não só ouço, como agora faço parte e recomendo com certeza. Temos também no canal Consultoria Rebouças, Conselheiras Master, consultorias via ligações telefônicas e via WhatsApp. Maiores detalhes, formas de pagamento e agendamento de horários serão feitos através do Zap. Detalhe importante, vocês terão duas opções de conselheira, conselheira GRP Grazi e conselheira Jéssica Rebouças. Escolha uma conselheira, ligue para o número da conselheira escolhida, ambas treinadas e especializadas para poder ajudar vocês nas suas necessidades específicas. Entre em contato para maiores informações. Restreva salve para o grupo da anarquia bruxística Irmãos Metralha Místico. Para minha querida escrita P. Silva, que fez aniversário ontem, minha amiga maravilhosa, que Deus abençoe você infinitamente. Sucesso e muitas alegrias. Feliz aniversário. Silmara Santos, Eliette Soares, Maria Aparecida, Sandro Ragno, Vandiva Lima de Almeida, Daniel Lopes, Letícia Negrão, Ana Silva, Wagner Conceição, Beto Puga, Tereza Cristina Alves, Silvia Gilger, Vanessa de Dracena, São Paulo, Jandira Silva, Natasha Lins, Rosana Ramos, Ailton Caminho, Ed Arrepiar, Simone Lima, C.V, Evaldo Ribas, Maria Galbo, Flaviana Braga, Maria Bizarre Santana, Ulisses Vieira de Melo, Lampião Paulista, Eli Lúcio, de Araraquara, Maria Tereza Carvalho, Cássia Marina, Joanete Rocha, Ana A, Gislene Rocha, Daise Pereira da Silva, Fernando Macalpini, Newton Franzon, Yasmin Mendonça, Letícia Goulart, Carlos Tadeu, Thalita Silva, Santo Cris, Brenda Lilian Correia, Adriana Rocha, Nilce do Lago, Regina Silva, Lenilton Maciel, Roberto de Souza Camargo, Cláudia Motoli, suas lindas filhas, Lei Rafa, Rodrigo Souza, meu amigo Blazer, Karina Estrelinha, Cristiane Neves, sua linda filha, Yasmin Diva, do meu chique Cake, Elias André, seu filho lindo, Alisson André, Tamires Rodrigues, seus filhos lindos, Marcelo Gabriel, Miguel Guilherme, Rose Rodrigues, seus filhos lindos, Rebeca Vitória, Itauã, Fernando Alves Xavier, sua linda filha, Gabi Xavier, Lucimari Silva, da Bahia, Alice Cabreiro do Leão e sua mãe linda, Dona Margarida, Jaqueline Majesca, de Curitiba, Paraná, seu Cândido e seu filho lindo, Gabriel, Felipe Daniel Carvalho, Letícia Carvalho, sua linda sobrinha Brenda, Cici das Estrelas, seus filhos lindos, Elvis, Rebeque e Felipe. Um #treva beijos caloroso a cada um de vocês e até a próxima história.